Olá, seus loucos! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Tio Louco. Nós vamos jogar o que aqui? Doom, galera! É isso aí, Doom! Primeiras impressões, vamos conferir o jogo aí. Vambora! Vamos aqui nessa porra aqui. Deixa eu apagar isso aqui. Que eu tinha feito só pra configurar, pra vocês verem as minhas configurações, tá? O meu vídeo, ele tá na resolução ultra. Eu tô jogando numa GTX 770. O processador é um i7. Um i7 normal, não é um dos mais potentes não. Tem 8 núcleos, 16 GB de RAM, GTX 770. Vamos lá. E... não, tapinha não dói não. Ultraviolento. Ultraviolento. Deixa eu ver aqui, ó. Iniciar a campanha. Tá. Vou botar ultraviolento aqui. E vamos começar. Eu acho que um tapinha não dói é fácil. O outro é very easy. Se eu botar a máscara de Guy Fawkes, aí eu vou jogar no very easy. Como eu tô sem máscara, eu vou jogar no ultraviolento. E vamos começar aqui, vamos ver. Eles são a fúria. Eles são brutais, a fúria. Brutais, incansáveis. Eu vou me... Você vai ser pior. Opa, é nóis. Estripar e lacerar até o fim. Estripar e lacerar até o fim. É nóis que voa, bruxão. Vamos lá. Eu joguei o Doom quando era adolescente, logo que saiu no PC. Foi a minha segunda experiência de 3D. A minha primeira experiência foi o Wolfenstein. Quando eu olhei assim, aquela coisa em perspectiva 3D, eu achei muito foda. Muito foda. Pera aí. Isso aqui tá no... só pra testar a arminha. Opa. Ô, Zé. A começar morrendo já? Vamos lá. Ó. Eu tô no ultraviolento, já quase morri, né? Olha só, eu tô jogando no Ultra, tá a 62 quadros, hein? Não sei se dá pra aparecer, tá piscando ali, mas tô gostando. Eu já tô quase morrendo, né? Vamos lá. Isso aí eu tô vendo o que aconteceu antes, é um ritual que teve. Rolou um patuado baracubaco aqui. A gente precisa conter isso. Avá! Ó, vou pegar a armadura aqui. É, parece que é assim. Vambora. É o demo. Fudeu. Dá a lustrada. Agora tá 40 quadros ali, ó. Ó. Invasão demoníaca. Relatório. Lembrando que tem um logo da nuvem ali. Eu adquiri esse jogo na nuvem. Você pode pegar aqui da nuvem e colocar na Steam. Na nuvem normalmente isso é mais barato. Dá uma conferida lá. E vocês podem usar o cupom. Peraí. Vocês podem usar o cupom Tio Louco na nuvem. O cupom tá na descrição do vídeo. Usando esse cupom, vocês ainda ganham 5% de desconto, galera. 5% de desconto. Vamos trabalhar juntos para resolver este problema de um jeito que beneficiará a nossa. Encontra a entrada da gestão de recursos. Artefatos, fuzileiro Doom. Armas. Só tô com essa pistola aí, meia boqueta. Quase morrendo. Pouca saúde. Ah, vaca, eu tô com pouca saúde. Eu não sei como é que alimenta de saúde. Opa! Opa!
Agora está 68 quadros. Aperte F. Execuções gloriosas. Causar dano, o demônio fará com esses desequilíbrios. Vamos lá. Legal, hein? Opa, curti. Minha saúde está aumentando com isso. Vamos lá. Tô gostando. Pô, olha, eu pensei que o jogo ia estar muito mais pesado, hein? Eu tô com uma GTX 770. Tá rodando a 60 quadros aí. No Ultra. Me surpreendeu. Qualidade gráfica tá muito boa, né? Olha só o... a arma, o reflexo. Eu presto atenção muito nesses efeitos de luz. Muito foda. Olha o demônio ali. Fudeu. Confinamento em vigor. Foda-se. Vamos lá. Será que esse demônio dá pra matar no F também? Encontra a saída do local. Encontra a entrada de gestão de recursos. Vamos lá, ali. Pau. Oi. Oi. O bicho ainda tá vivo? Eu tô jogando no ultraviolento, né? Eu preciso de dois tiros quase de escopeta pra matar esses bichos. Cara, olha que maneiro. Maneiro. Opa! Ó, F, deu. Deu. Vamos começar a festa! É nóis! Tchau. Pô, o demônio não morre. Ô, filha da puta. Pouca saúde. O bicho me deu ali uma. Ó. Essas bolinhas é fogo. Isso aqui é vida? Não, não é vida. Isso aqui é vida. Opa, opa. Opa. É nóis! Cadê? Cadê mais? Cadê mais? Tá aqui! O quê? Eu tô com pouca saúde. Ah, esse filho da puta aqui. Opa, beleza. Destrua um ninho de sangue. Confinamento descontinuado. Tô gostando. Tô curtindo. Ó a caveirinha aqui. Ó, que aquilo ali é escudo, né? Tá ali no canto. Só tô dando uma... Eu tô jogando aqui no ultraviolento, galera. Eu tenho que dar uma olhada, me desculpem aí. Eu não vou avançar que nem maluco. Porque eu quero dar uma olhada aqui. Se tem algum recurso sobrando, né? Eu não posso, nesse nível de jogo, desperdiçar recurso. Olha lá. Como é que pula lá? Vamos ver. É, não foi fácil, não foi difícil, não. Boa, boa. Troca a arma sim. Maravilha. Não podemos deixar ele sair daqui. Ele pode arruinar tudo.
Tô gostando. Estou disposto a me responsabilizar pelos eventos horríveis das últimas 24 horas. Mas você precisa entender. Vamos lá. Nosso interesse no mundo deles é o A música! Uhul! Bethesda! Boom! É nóis! Pronto, tô no inferno. Encontre a saída do local. É nóis. É, vou ter que pular, né? Não tem muita opção, não. Pronto. Já era. Compensação de impacto. Opa. Cara, como tá rápido. Que é isso? Não sei, depois eu vejo. Tá otimizado pra caramba. Cara, tá aparecendo 84 frames ali. Deixa eu só ver uma parada aqui, galera, rápido. Eu coloquei o V-Sync ligado. Ele não devia estar passando 60 frames. Sincronização vertical, ligado. Não deveria. Eu vou aumentar o anti-aliasing aqui, só pra... Opa. Só pra testar. Já que ele parece que tá tão rápido aqui. Vamos lá. Sim. Agora 64 quadros. Tá bom, pô. Ultra. Com esse anti-aliasing, 64 quadros. Está surpreendentemente... Bem otimizado o jogo. Numa GTX 770. Vamos lá. Tem a armadura ali, tem os demônios ali. Você vai ser o primeiro. Venha. Nossa. Opa. Os bichos tão que tão já. Eu não posso vacilar aqui. É nóis! Uhul! Vambora! Cadê? São dois. Pera aí. São três! Eram três! Ô, filha da puta! A fugir não! Eu vi um demônio nessa porra aqui! Pera aí! Vai jogar bolinha na mãe? Ah! Oh! Power! Morri. Me empolguei demais. Vamos lá. Ultraviolento é nóis. Vambora. Tô curtindo, galera. Tá muito bom. Eu gosto de um bom FPS. Jogar Doom é uma delícia. Eu sentia meu coração palpitar quando eu era adolescente. Eu joguei a primeira vez Doom. Dava uma emoção forte. Eu tomava uns sustos quando os demônios apareciam do nada. Era louco. Era bem louco. Vamos lá.
É bom lembrar que tem uma munição aqui, né? Porque eu vou precisar pelo jeito. Mas eu vou ter que pular de qualquer maneira, então não vou conseguir pegar. Olha onde é que tem demônio lá ainda, olha. Os demônios só de boa na lagoa passeando. Vambora. É nóis. Olha os caras me atirando. Opa. Opa. É nóis. É nóis! Munição, munição! Munição, munição nessa porra! Foi, mais um! Mais um, mais um! Agora, esses da bolinha que são chatos. Ah, não, não consegui, consegui. Esses aqui são os mais chatos. Por incrível que pareça. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Pouca saúde, pouca saúde. Deixa eu pegar a saúde aqui. Tem um demônio me atirando ali. Cadê, cadê? Tem mais um, tem mais um. Tem mais um. Tem vida ali. Aqui. Tem dois. Porra. Ah! Ah, acho que faltava só aquele. Galera, olha. É um vídeo curtinho aí de primeiras impressões do Doom. Gostei muito, vou jogar mais, quem sabe até fazer live. Lembra que tá 5% de desconto aí na nuvem, usando o cupom Tio Louco na nuvem. Olha, tô curtindo e jogar no ultraviolento aqui tá frenético, tá? Aquela coisa, ah, vambora, tô curtindo bastante. Espero que vocês tenham gostado desse gameplay. Gostei do que eu conferi do jogo aqui. Gráfico, performance, jogabilidade. Parece que tá legal o jogo aí, ok? Valeu mesmo pela audiência. Assina o canal se não for inscrito. E Tio Louco, agradecendo e se despedindo. Beijão a todos. Que a força seja com vocês. Até o próximo vídeo. Valeu!